12 regras para a vida. Um antídoto para o caos, por Jordan B. Peterson, Editora Alta Books, Canal Le Conde. Regra sétima. Busque o que é significativo, não o que é conveniente. Aproveite enquanto pode. A vida é sofrimento. Isso está claro. Não há verdade mais básica e irrefutável. É basicamente isso que Deus diz a Adão e Eva, imediatamente antes de os expulsar do paraíso. Abre aspas. A mulher ele declarou: Multiplicarei grandemente o seu sofrimento na gravidez. Com sofrimento você dará à luz filhos, seu desejo será para o seu marido, e ele a dominará. E ao homem declarou: visto que você deu ouvidos à sua mulher e comeu do fruto da árvore da qual eu lhe ordenara que não comesse, maldita é a terra por sua causa. Com sofrimento você se alimentará dela todos os dias da sua vida. Ela lhe dará espinhos e ervas daninhas, e você terá que se alimentar das plantas do campo, com o suor do seu rosto você comerá o seu pão até que volte à terra, visto que dela foi tirado, porque você é pó, e ao pó voltará. Fecha aspas, Gênesis capítulo terceiro, versículos dezesseis a dezenove. O que afinal deveria ser feito a respeito disso? Quer a resposta mais óbvia e direta? Busque o prazer. Siga seus impulsos. Viva para o momento. Faça o que é conveniente. Minta, traia, furte, engane, manipule. Mas não seja pego. Em um universo essencialmente sem sentido, que diferença faria? E de modo algum isso é uma ideia nova. A tragédia da vida e o sofrimento que faz parte dela têm sido usados para justificar a busca por gratificação imediata e egoísta há muito tempo. Abre aspas. Curta é a nossa vida e cheia de tristezas. Para a morte não há remédio algum. Não há notícia de ninguém que tenha voltado da região dos mortos. Um belo dia nascemos e depois disso seremos como se jamais tivéssemos sido. É fumaça a respiração de nossos narizes e nosso pensamento uma centelha que, solta, que salta do bater de nosso coração. Extinta ela, nosso corpo se tornará pó e o nosso espírito se dissipará como um vapor inconsciente. Com o tempo, nosso nome cairá no esquecimento e ninguém se lembrará de nossas obras. Nossa vida passará como os traços de uma nuvem, desvanecer-se-á como uma névoa que os raios do sol expulsam e que seu calor dissipa. A passagem de uma sombra. Eis a nossa vida. E nenhum reinício é possível uma vez chegado o fim, porque o selo lhe é aposto e ninguém volta. Vinde, portanto, aproveitemo-nos das boas coisas que existem, vivamente gozemos das criaturas durante nossa juventude, inebriemo-nos de vinhos preciosos e de perfumes, e não deixemos passar a flor da primavera, coroemo-nos de botões de rosas antes que eles murchem, Ninguém de nós falte a nossa orgia. Em toda parte deixemos sinais de nossa alegria, porque esta é a nossa parte, esta a nossa sorte. Tiranizemos o justo na sua pobreza, não poupemos a viúva e nem tenhamos consideração com os cabelos brancos do ancião. Que a nossa força seja o critério do direito, porque o fraco, em verdade, não serve para nada. Fecha aspas. Sabedoria, capítulo 2, versículos 1 a 11. O prazer da conveniência pode ser passageiro, mas ainda assim é prazer, e isso é algo que se contrapõe ao terror e à dor da existência. Cada um por si e Deus por todos, como diz o antigo ditado. Por que não aproveitar tudo o que puder sempre que a oportunidade aparecer? Por que não se determinar a viver dessa maneira? Ou haveria uma alternativa mais poderosa e convincente? Nossos ancestrais desenvolveram respostas bem sofisticadas para essas perguntas, mas ainda não as entendemos muito bem. Isso porque elas ainda permanecem em grande parte implícitas, manifestadas principalmente em rituais e mitos, e até agora. Articuladas de forma incompleta. Nós as expressamos e representamos nas histórias, mas ainda não somos sábios o suficiente para formular explicitamente. Ainda somos chimpanzés em um bando, ou lobos em uma matilha. Sabemos nos comportar. Sabemos quem é quem e o porquê. Aprendemos isso através da experiência. Nosso conhecimento foi moldado pela nossa interação com os outros. Estabelecemos rotinas previsíveis e padrões de comportamento, mas não os entendemos realmente, nem sabemos de onde se originam. Evoluíram ao longo de grandes períodos de tempo. Ninguém os estava formulando explicitamente, pelo menos não no passado mais longínquo, embora digamos uns aos outros como agir desde sempre. Um dia, no entanto, não muito tempo atrás, despertamos. Já fazíamos coisas, mas começamos a perceber o que fazíamos. Começamos a usar nossos próprios corpos como instrumentos para representar as próprias ações. Começamos a imitar e dramatizar. Inventamos o ritual. Começamos a expressar nossas próprias experiências. Então, começamos a contar histórias. Codificamos nossas observações sobre o nosso próprio drama nessas histórias. Dessa maneira, a informação que inicialmente estava incorporada apenas no nosso comportamento se tornou representada em nossas histórias. Mas não entendíamos e ainda não entendemos o que tudo isso significa. A narrativa bíblica do paraíso e da queda é uma das histórias inventadas por nossa imaginação coletiva que funcionam ao longo dos séculos. Ela fornece um relato profundo da natureza do ser e aponta o caminho para um modo de conceitualização e ação compatível com essa natureza. No jardim do Éden, antes do amanhecer da nossa autoconsciência, assim conta a história, os seres humanos eram imaculados. Nossos pais primordiais, Adão e Eva, caminhavam com Deus. E então, tentados pela serpente, o primeiro casal comeu o fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal. Descobriu a morte e a vulnerabilidade e se afastou de Deus. A humanidade foi exilada do paraíso e iniciou sua laboriosa existência mortal. A ideia do sacrifício aparece logo em seguida, começando com o relato de Caim e Abel e desenvolvendo-se através das aventuras de Abraão e do Ísodo. Após muita contemplação, a humanidade em dificuldades aprende que o favor de Deus pode ser conquistado e sua ira evitada. Através do sacrifício adequado. E também que o assassinato sangrento pode ser motivado entre aqueles indispostos ou inaptos a conseguirem agir dessa maneira. O adiamento da gratificação. Ao se engajarem em sacrifícios, nossos antepassados começaram a expressar aquilo que seria considerado uma proposição, que pode ser representada da seguinte forma: que algo melhor pode ser obtido no futuro. Ao se abrir mão de algo de valor no presente, convido você a recordar que a necessidade do trabalho é uma das maldições lançadas por Deus sobre Adão e seus descendentes em consequência do pecado original. O despertar de Adão para as restrições fundamentais do seu ser, sua vulnerabilidade, sua eventual morte, é equivalente à sua descoberta do futuro. O futuro. É onde você vai para morrer. Espero que não tão em breve. Seu fim pode ser adiado através do trabalho, através do sacrifício do agora para ganhar benefícios mais tarde. É por essa razão, entre outras, sem dúvida, que o conceito do sacrifício é introduzido no capítulo bíblico imediatamente após o drama da queda. Há pouca diferença entre sacrifício e trabalho, ambos também são singularmente humanos. Às vezes os animais agem como se estivessem trabalhando, mas apenas estão seguindo os ditames de sua natureza. Castores constroem barragens. Fazem isso porque são castores. E castores constroem barragens. Enquanto estão construindo uma represa, eles não ficam pensando, é, mas eu preferia estar nas praias do México com a minha namorada. Objetivamente, esse sacrifício, o trabalho, é o adiamento da gratificação. Mas essa é uma frase simplória demais para descrever algo de uma significância tão profunda. A descoberta de que a gratificação poderia ser adiada foi simultaneamente a descoberta do tempo e, com isso, da causalidade, pelo menos da força causal da ação humana voluntária. Muito tempo atrás, na noite do tempo, começamos a perceber que a realidade estava estruturada de tal modo. Que parecia ser impossível barganharmos com ela. Aprendemos que nos comportar corretamente agora, no presente, regulando nossos impulsos, considerando o sofrimento dos outros, pode trazer recompensas no futuro, em um tempo e lugar que ainda não existem. Começamos a inibir, controlar e organizar nossos impulsos imediatos de forma que pudéssemos parar de influenciar outras pessoas e nossos eus futuros. Fazer isso era o mesmo que organizar a sociedade. A descoberta da relação causal entre nossos esforços de hoje e a qualidade do amanhã motivou o contrato social, a organização que permite com que o trabalho de hoje seja armazenado com segurança, principalmente na forma de promessas feitas pelos outros. O entendimento é geralmente expresso antes que possa ser articulado. Assim como uma criança expressa o que significa ser mãe ou pai antes de conseguir fazer um relato falado de que esses papéis, do que esses papéis significam. O ato de fazer um sacrifício ritual a Deus foi uma encenação primitiva e sofisticada da ideia da utilidade do adiamento. Há uma longa jornada conceitual entre meramente banquetear-se esfomeadamente e aprender a separar um pouco da carne defumada sobre o fogo para o fim do dia ou para alguém que não está presente. É necessário um longo tempo para alguém aprender a, a reservar qualquer coisa para mais tarde, seja para si mesmo ou para compartilhar com mais alguém. E isso, em grande parte, é a mesma coisa, já que no último caso você está compartilhando com seu eu futuro. É muito mais fácil e bem mais provável devorar de forma egoísta e imediata tudo o que estiver à vista. Há longas jornadas similares entre cada salto de sofisticação com relação ao adiamento e sua conceitualização. Compartilhar em curto prazo, armazenar para o futuro, representar esse armazenamento na forma de registros e mais tarde na forma de dinheiro, e finalmente, guardar dinheiro em um banco ou em outra instituição social. Algumas conceitualizações tiveram que servir como intermediárias. O alcance total de nossas práticas e ideias em torno de sacrifício e trabalho e suas representações nunca teria surgido. Nossos ancestrais ensinaram um drama, uma ficção. Eles personificaram a força que governa o destino como um espírito com o qual podemos barganhar e negociar, como se ele fosse outro ser humano. O surpreendente é que isso funcionou. Isso ocorreu porque o futuro é em grande parte composto de outros seres humanos. Com frequência, são precisamente aqueles que observaram, avaliaram e julgaram os mínimos detalhes do seu comportamento anterior. Isso não fica muito distante da ideia de Deus, sentado acima de todos, monitorando cada movimento e anotando tudo para a referência futura em um grande livro. Eis uma ideia simbólica produtiva. O futuro. É um pai julgador. Esse é um bom começo. Porém, surgiram duas questões adicionais, arquetípicas e fundadoras, por causa da descoberta do sacrifício, ou trabalho. Ambas têm a ver com a extensão máxima da lógica do trabalho, que é sacrifique-se agora para ganhar mais tarde. Primeira questão. O que deve ser sacrificado? Pequenos sacrifícios podem ser suficientes para resolver problemas pequenos e singulares. Mas é possível que sacrifícios maiores e mais abrangentes possam resolver uma gama de problemas maiores e mais complexos simultaneamente. É mais difícil, mas pode ser melhor. Adaptar-se à disciplina necessária de uma faculdade de medicina, por exemplo, fatalmente interferirá no estilo libertino e extremo de um universitário festeiro. Abrir mão disso é um sacrifício, mas um médico pode, parafraseando George W. Bush, realmente colocar comida na mesa de sua família. Isso é se livrar de muitos problemas durante um período muito longo de tempo. Sendo assim, sacrifícios são necessários para melhorar o futuro, e sacrifícios maiores podem ser melhores. Segunda questão. Na realidade, um conjunto de questões relacionadas. Já estabelecemos o princípio básico: o sacrifício melhorará o futuro. Porém, uma vez estabelecido um princípio, ele precisa ganhar corpo. Sua extensão ou significância totais devem ser compreendidas. O que decorre da ideia de que o sacrifício melhorará no futuro? No caso mais extremo e final? Onde está o limite desse princípio básico? Devemos perguntar para começar: qual seria, entre todos os sacrifícios possíveis, o maior, o mais efetivo, o mais agradável? E depois, quão bom o melhor futuro possível pode vir a ser se o sacrifício mais efetivo pudesse ser feito? A história bíblica de Caim e Abel, os filhos de Adão e Eva, vem imediatamente após a história da expulsão do paraíso, conforme mencionei previamente. Caim e Abel são realmente os primeiros seres humanos, uma vez que seus pais foram feitos diretamente por Deus e não nasceram de maneira padrão. Caim e Abel vivem na história, e não no Éden. Eles precisam trabalhar, precisam fazer sacrifícios para agradar Deus, e eles fazem isso, com um altar e um ritual apropriados. Mas as coisas ficaram complicadas. As oferendas de Abel agradam Deus, mas as de Caim não. Abel é recompensado por várias vezes, mas Caim não. O porquê disso não fica explicitamente claro, embora o texto sugira fortemente que Caim não havia feito de coração. Talvez a qualidade do sacrifício que Caim ofereceu fosse baixa, talvez houvesse inveja em seu espírito. Ou talvez Deus estivesse irritado por qualquer razão secreta que ele pudesse ter. E tudo isso é realístico, incluindo a imprecisão da explicação do texto. Nem todos os sacrifícios têm a mesma qualidade. Além do mais, geralmente parece que sacrifícios de qualidade aparentemente maior não são recompensados com um futuro melhor. E não fica claro o porquê. Por que Deus não está feliz? O que teria de ser mudado para fazê-lo feliz? Essas são perguntas difíceis, e todos a fazem o tempo todo, mesmo que não percebam. Fazer tais perguntas é indistinguível de pensar. A compreensão de que o prazer poderia ser adiado de forma útil nos ocorreu com grande dificuldade. Isso é absolutamente contrário aos nossos instintos animais antigos e fundamentais, que demandam a satisfação imediata, especialmente sob condições em que haja privação, que são ao mesmo tempo inevitáveis e comuns. E para complicar a questão, esse adiamento só se torna útil quando a civilização estabelece-se ao ponto de garantir a existência da recompensa adiada no futuro. Se tudo o que você economizar for destruído, ou pior, roubado. Não faz sentido economizar. E por esse motivo é por esse motivo que um lobo engole cinco quilos de carne crua em uma única refeição. Ele não fica pensando cara odeio quando como demais deveria ter guardado um pouco para a semana que vem. Como foi então que essas duas realizações impossíveis e necessariamente simultâneas adiamento e estabilização da sociedade no futuro Puderam se manifestar. Eis uma progressão desenvolvimentista do animal ao humano. Ela está errada nos detalhes, sem dúvida, mas é correta o suficiente para nossos propósitos nesse tema. Primeiro, é um excedente de comida. Carcaças grandes, mamutes ou outros herbívoros gigantes podem fornecer isso. Já comemos muitos mamutes. Talvez todos eles. Após matar um animal grande, sobra alguma coisa para mais tarde. Isso é acidental no início, porém, eventualmente, a utilidade desse para mais tarde começa a ser valorizada. Uma certa noção provisória sobre sacrifício se desenvolve ao mesmo tempo. Hum, se eu deixar sobrar um pouco, mesmo querendo tudo agora, não terei que passar fome depois. Essa noção provisória se desenvolve para o próximo nível. Se eu deixar um pouco para depois, não vou passar fome, nem aqueles que estão sob meus cuidados. E depois para o seguinte. Não tenho como comer esse mamute todo, mas não há como guardar o resto por muito tempo também. Talvez eu devesse alimentar algumas outras pessoas. Talvez elas se lembrarão e me alimentarão com o mamute delas quando tiverem algum e eu nenhum. Então vou ter um pouco de mamute agora e um pouco depois. É um bom negócio. E talvez esses com quem estou compartilhando começaram a confiar em mim de forma mais ampla. Talvez nós possamos então negociar para sempre. Dessa forma, o mamute torna-se mamute multifuturo e o mamute multifuturo a reputação pessoal. Esse é o surgimento do contrato social. Compartilhar não significa dar algo que você valoriza e não receber nada em troca. Isso é apenas o que toda criança que se recusa a compartilhar teme que o termo signifique. Compartilhar significa propriamente iniciar o processo de troca. Uma criança que não consegue compartilhar, que não consegue trocar, não consegue ter nenhum amigo, porque ter amigos é uma forma de troca. Benjamin Franklin sugeriu certa vez que um recém-chegado a uma vizinhança deveria pedir um favor a um de seus novos vizinhos, citando uma antiga máxima: aquele que lhe fez um favor uma vez estará mais disposto a fazer-lhe outro do que aquele a quem você fez um favor. Na opinião de Franklin, pedir alguma coisa para alguém. Nada tão extremo, obviamente, era é o convite mais útil e imediato para a interação social. Esse pedido, por parte do recém-chegado, dava ao vizinho a oportunidade para se mostrar como uma boa pessoa em um primeiro encontro. E também significava que o vizinho poderia, por sua vez, pedir um favor ao recém-chegado, devido ao débito incorrido, aumentando a familiaridade e a confiança mútuas. Dessa maneira, as duas partes poderiam superar sua hesitação natural e seu medo mútuo de estranhos. É melhor ter algo do que não ter nada. É melhor ainda compartilhar generosamente esse algo que você tem. No entanto, melhor ainda é se tornar amplamente conhecido por compartilhar generosamente. Isso é algo que perdura, é algo confiável. E nesse ponto da abstração, podemos observar como o fundamento para as concepções de confiável, honesto e generoso foi lançado. A base para uma moralidade articulada foi estabelecida. O compartilhador produtivo e honesto é o protótipo do bom cidadão e do bom homem. Dessa forma, podemos ver como é possível que, a partir de simp da simples noção de que sobras são uma boa ideia, possam surgir os mais altos princípios morais. É como se, enquanto a humanidade se desenvolvia, tivesse acontecido algo mais ou menos. Primeiro houve as infinitas dezenas ou centenas de milhares de anos antes do surgimento da história escrita e do drama. Durante esse tempo, as práticas equivalentes de adiamento e troca começam a surgir, vagarosa e dolorosamente. Então, elas se tornam representadas em uma abstração metafórica como rituais e contos de sacrifício. Relatados de forma semelhante a esta abre aspas é como se houvesse uma figura poderosa no céu que vê tudo e está julgando você abrir mão de algo que você valoriza parece fazê-lo feliz e o melhor a fazer é deixá-lo feliz senão as portas do inferno se abrem então pratique o sacrifício e compartilhe até que seja um especialista nisso e as coisas darão certo para você. Fecha aspas. E perceba, tudo isso é verdade. Haja ou não realmente tal figura poderosa no céu. Ninguém disse nada disso, pelo menos não de modo tão claro e direto, mas isso estava implícito na prática e depois nas histórias. A ação veio antes. Como tinha de ser, pois quando éramos animais podíamos apenas agir, mas não pensar. O valor não reconhecido e implícito veio primeiro, já que as ações que precederam o pensamento incorporavam o valor, mas não o tornavam explícito. As pessoas observaram os bem-sucedidos terem sucesso e os mal-sucedidos fracassarem por milhares e milhares de anos. Refletimos sobre isso e chegamos a uma conclusão. Os bem-sucedidos entre nós. Adiam a gratificação. Os bem-sucedidos entre nós barganham com o futuro. Uma grande ideia começa a surgir, tomando uma forma mais claramente articulada em histórias cada vez mais claramente articuladas. Qual é a diferença entre os bem-sucedidos e os mal-sucedidos? Os bem-sucedidos sacrificam. As coisas melhoram à medida que eles praticam seus sacrifícios. As perguntas se tornam cada vez mais precisas e, simultaneamente, mais amplas. Qual é o maior sacrifício possível? Para o maior bem possível? E as respostas começam a ficar cada vez mais profundas e significativas. O Deus da tradição ocidental, assim como muitos outros deuses, exige sacrifício. Já examinamos o porquê. Porém, às vezes ele ainda vai além. Ele não exige apenas o sacrifício, mas o sacrifício daquilo que é especificamente mais amado. Isso é retratado mais precisamente e de uma forma mais confusa e evidente na história de Abraão e Isaac. Abraão, amado de Deus, há tempos queria um filho. E Deus lhe prometeu exatamente isso, após vários adiamentos e perante as condições aparentemente impossíveis de uma esposa de idade avançada e estéril. Porém, não muito tempo depois, enquanto Isaac, que havia nascido milagrosamente, ainda era criança, Deus dá meia-volta e, de modo aparentemente ilógico e bárbaro, exige que seu servo fiel ofereça seu filho em sacrifício. A história tem um final feliz. Deus envia um anjo para segurar a mão obediente de Abraão e aceita um cordeiro no lugar de Isaac. Isso é algo bom, porém não resolve a questão. Por que é necessário que Deus vá longe demais? Porque Ele, porque a vida, impõe tais exigências? Começaremos nossa análise com uma verdade dura. Evidente e subestimada. Às vezes as coisas não dão certo. Isso parece ter muito a ver com a terrível natureza do mundo, com as pragas, fome, tirania e traições. Porém o problema é, às vezes, quando as coisas não estão dando certo, não é por causa do mundo. Em vez disso, a causa é aquilo. Que está sendo mais valorizado naquele momento, subjetiva e pessoalmente. Por quê? Porque o mundo é revelado a um grau indeterminado através do modelo dos seus valores. Trataremos muito mais disso na regra 10. Se o mundo que você está vendo não é o que quer, Está na hora de examinar os seus valores. Está na hora de se livrar de suas pressuposições atuais. É hora de abrir mão. Pode até ser hora de sacrificar aquilo que mais ama para poder se tornar quem você puder se tornar em vez de ficar sendo quem é. Há uma história antiga possivelmente apócrifa sobre como capturar um macaco. Que ilustra esse conjunto de ideias muito bem. Primeiro, você deve encontrar uma jarra grande com uma abertura pequena, com um diâmetro suficiente para que o macaco consiga colocar a mão lá dentro. Depois, encha metade da jarra com pedras, de modo que sejam pesadas demais para que o macaco a carregue, as carregue. Então, espalhe alguns agradinhos, atraentes para o macaco, perto da jarra. Para atraí-lo e coloque mais dentro da jarra. O macaco virá, colocará a mão na jarra pela abertura estreita e vai agarrar tudo que puder. Mas agora ele não vai conseguir tirar a mão fechada, cheia de guloseimas, pela abertura estreita demais da jarra. Conseguirá apenas se abrir a mão, apenas se desistir do que já tem. E é exatamente isso que ele não fará. O caçador de macacos pode simplesmente caminhar até a jarra e capturá-lo. O animal não sacrificará a parte para preservar o todo. Quando desistimos de algo valioso, garantimos a prosperidade futura. Ao sacrificarmos algo valioso, agradamos o Senhor. Qual será a coisa mais valiosa? Que resultará no melhor sacrifício ou, pelo menos, que seja emblemática disso? A carne mais nobre, o melhor animal do rebanho, a posse mais valiosa. O que está ainda acima disso? Algo intensamente pessoal que causará dor ao ser abandonado. Isso é simbolizado talvez na insistência de Deus com a circuncisão como parte da, da rotina sacrificial, em que a parte é ofertada simbolicamente para redimir o todo. E o que está além disso? O que concerne mais proximamente a pessoa toda ao invés da parte? O que constitui o sacrifício máximo para ganhar o prêmio máximo? É uma corrida apertada entre a criança e o eu. O sacrifício da mãe, ofertando seu filho ao mundo, é profundamente exemplificado pela grande escultura de Michelangelo, a Pietà, ilustrada no início deste capítulo. Michelangelo esculpiu Maria, contemplando seu filho crucificado e destruído. É culpa dela. Foi através dela que ele veio ao mundo e ao seu grande drama do ser. É certo trazer um bebê a este mundo horrível, terrível? Todas as mulheres se fazem essa pergunta. Algumas dizem que não. Elas têm seus motivos. Maria responde que sim, voluntariamente, sabendo muito bem o que virá. Como todas as mães sabem, caso se permitam enxergar. É um ato de coragem suprema quando feito voluntariamente. Por sua vez, o filho de Maria, Cristo, oferece-se a Deus e ao mundo, a traição, tortura e morte, ao ponto do desespero na cruz, onde exclama aquelas terríveis palavras. Meu Deus, meu Deus. Por que me abandonaste? Mateus, capítulo 27, versículo 46. Essa é a história arquetípica do homem que se entrega inteiro em nome do melhor, que oferece sua vida pelo avanço do ser, que permite que a vontade de Deus se torne totalmente manifesta dentro dos confins de uma vida única e mortal. Esse é o modelo de um homem honrado. Porém, no caso de Cristo, já que ele sacrifica a si mesmo, Deus, seu Pai, está simultaneamente sacrificando seu filho. É por essa razão que o drama sacrificar o cristão do filho e do eu é arquetípico. É uma história que vai ao limite em que nada mais extremo, nada maior pode ser imaginado. Essa é a própria definição de arquetípico. Isso é a essência do que constitui o religioso. A dor e o sofrimento definem o mundo. Disso não pode haver dúvidas. Sacrifício pode adiar dor e sofrimento, em um grau maior ou menor, e sacrifícios maiores podem fazer isso muito mais efetivamente do que os menores. Disso não pode haver dúvidas. Todos possuem esse conhecimento em suas almas. Sendo assim, a pessoa que deseja aliviar o sofrimento, que deseja corrigir as falhas no ser, que quer promover o melhor de todos os futuros possíveis, que quer criar o céu na terra, Fará o maior dos sacrifícios do eu e da criança, de tudo que é amado, para viver uma vida focada no bem. Ela vai renunciar ao conveniente, vai buscar o caminho de significância máxima. Assim ela levará a salvação ao mundo cada vez mais desesperado. Mas algo assim seria mesmo possível? Não é simplesmente pedir demais do indivíduo? Isso funciona bem para o Cristo. Poderíamos contestar, mas ele era o verdadeiro filho de Deus. Contudo, temos outros exemplos, alguns muito menos mitológicos e arquetípicos. Considere, por exemplo, o caso de Sócrates, o antigo filósofo grego Após uma vida inteira buscando a verdade e educando seus conterrâneos, Sócrates enfrentou um julgamento por crimes contra a cidade-estado de Atenas, sua terra natal. Seus acusadores deram oportunidades suficientes para que ele saísse e evitasse os problemas. Mas o grande sábio já havia considerado e rejeitado essa opção. Seu companheiro Hermógenes o observou naquele momento, debatendo todo e qualquer assunto que não fosse seu julgamento perguntou-lhe por que ele aparentava estar tão despreocupado Sócrates primeiramente respondeu que ele havia se preparado durante a vida inteira para se defender mas então disse algo mais misterioso e significativo quando tentou especificamente considerar estratégias que produziriam a absolvição por bem ou por mal ou mesmo apenas ao considerar seus, suas potenciais ações no julgamento, ele se viu interrompido por seu sinal divino, seu espírito, voz ou daemon interno. Sócrates discutiu essa voz no próprio julgamento. Ele disse que um dos fatores que o distinguia dos outros homens era sua absoluta disposição em ouvir os avisos dela parar de falar e cessar a ação quando a voz objetava os próprios deuses o consideravam mais sábio do que os outros homens sobretudo por essa razão de acordo com a própria sacerdotisa do oráculo de delfos considerado uma juíza confiável nesses assuntos Como sua sempre confiável voz interna o punha-se a fugir, ou mesmo a se defender, Sócrates alterou radicalmente sua visão sobre a significância do seu julgamento. Ele começou a considerar que isso poderia ser uma bênção e não uma maldição. Ele contou a Hermógenes sobre sua percepção de que o espírito ao qual ele sempre havia dado ouvidos poderia estar lhe oferecendo uma forma de partir de uma maneira mais fácil. Mas também menos trabalhosa para os amigos, com um corpo são e um espírito capaz de mostrar bondade, e sem as dores de cabeça e os vexames da extrema idade avançada. A decisão de Sócrates de aceitar seu destino permitiu que ele afastasse o terror mortal diante da própria morte, antes e durante o julgamento, após a sentença ter sido proferida, e mesmo depois, durante sua execução. Ele viu que sua vida tinha sido tão rica e plena que ele poderia a deixar elegantemente. Foi-lhe dada a oportunidade de colocar seus assuntos em ordem. Ele viu que poderia escapar da terrível e lenta degeneração da Idade Avançada. Passou a entender tudo o que estava acontecendo com ele como um presente dos deuses. Portanto, não precisava se defender de seus acusadores, pelo menos não com o objetivo de ser declarado inocente e escapar do seu destino em vez disso, ele virou a mesa, dirigindo-se aos seus jogadores de uma maneira que permite ao leitor entender precisamente por que o conselho da cidade o queria morto. Então, ele tomou o seu veneno como um homem. Sócrates rejeitou a conveniência e a necessidade de manipulação que a acompanha. Pelo contrário, Escolheu, perante a condição mais extrema, manter sua busca daquilo que é significativo e verdadeiro. 2.500 anos depois, recordamos sua decisão e nos confortamos com ela. O que podemos aprender com isso? Se você parar de proferir falsidades e viver de acordo com os ditames de sua consciência, pode manter sua nobreza. Mesmo ao enfrentar a ameaça suprema. Se permanecer sincera e corajosamente junto ao mais alto dos ideais, serão proporcionadas a você mais segurança e força do que poderia receber de qualquer concentração míope na sua própria segurança. Se você viver correta e integralmente, poderá descobrir um significado tão profundo que ele o protegerá até mesmo do medo da morte. Será que tudo isso pode ser verdade? Morte, labuta e mal. A tragédia do ser autoconsciente produz sofrimento, o inevitável sofrimento. Esse sofrimento, por sua vez, motiva o desejo pela gratificação imediata e egoísta, por conveniência. Mas o sacrifício e trabalho serve para manter o sofrimento afastado de forma muito mais eficiente do que o prazer impulsivo em curto prazo no entanto a tragédia em si concebida como uma crueldade arbitrária da sociedade e da natureza comparadas com a vulnerabilidade do indivíduo não é apenas e talvez nem a principal fonte de sofrimento também há é o problema do mal a ser considerado o mundo se coloca de forma dura contra nós com certeza porém a inhumanidade do homem contra o próprio homem é algo ainda muito pior sendo assim o problema do sacrifício tem sua complexidade aumentada não é apenas a privação e a alimentação mortal que devem ser resolvidas pelo trabalho pela vontade de oferecer e de e desistir é o problema do mal também Considere mais uma vez a história de Adão e Eva. A vida se torna muito difícil para os filhos deles, que somos nós, após a queda e o despertar dos nossos pais arquetípicos. Em primeiro lugar, há o terrível destino nos aguardando no mundo pós-paradisíaco, no mundo da história. Uma parte significativa desse destino é o que Goethe chamou de nossos intermináveis e criativos labores. Os seres humanos trabalham, como já vimos. Trabalhamos porque despertamos para a, para a verdade da nossa própria vulnerabilidade, nossa subjugação à doença e à morte e o desejo de nos proteger pelo maior tempo possível. Uma vez que podemos ver o futuro, devemos nos preparar para encontrá-lo ou viver em negação e terror. Portanto, sacrificamos os prazeres de hoje. Por um amanhã melhor. Mas a percepção da mortalidade e da necessidade do trabalho não são as únicas revelações para Adão e Eva, quando comeram o fruto proibido, acordaram e abriram seus olhos. Eles também ganharam ou foram amaldiçoados com o conhecimento do bem e do mal. Levei décadas para entender o que isso significa. Para entender até mesmo uma parte do que isso significa, é o seguinte: uma vez que você conscientemente se dá conta de que é vulnerável, entende a natureza da vulnerabilidade humana em geral. Você entende o que quer dizer ficar com medo, bravo, ressentido e amargurado. Entende o que a dor significa. E uma vez que entende verdadeiramente esses sentimentos em você mesmo. E como são produzidos, você entende como os produzir nos outros. É dessa maneira que os seres autoconscientes que somos se tornam, de forma voluntária e sofisticada, capazes de torturar os outros, e a nós mesmos, é claro, mas é nos outros que estamos concentrados no momento. Podemos ver as consequências desse novo conhecimento se manifestarem. Quando conhecemos a Caim e Abel, os filhos de Adão e Eva, quando eles aparecem, a humanidade havia aprendido a fazer sacrifícios para Deus. Sobre altares de pedra, construídos para esse fim, um ritual comunitário é realizado: a emolação de algo de valor, o melhor animal ou parte dele, e sua transformação através do fogo em fumaça, em espírito. Que se ergue ao céu. Assim, a ideia do adiamento é dramatizada para que o futuro possa melhorar. Os sacrifícios de Abel são aceitos por Deus e ele prospera. Os de Caim, no entanto, são rejeitados e ele se torna invejoso e amargo, e não é surpresa. Se alguém falha e é rejeitado porque se recusou, a fazer qualquer tipo de sacrifício, pelo menos seria compreensível. A pessoa ainda pode se sentir ressentida e vingativa, mas sabe em seu coração que é culpada. Esse conhecimento geralmente estabelece um limite em sua revolta. Porém, seria muito pior se ela tivesse renunciado aos prazeres do momento, se tivesse se esforçado e trabalhado, e mesmo assim, as coisas não tivessem dado certo, se tivesse sido rejeitada, apesar de seus esforços. Então teria perdido o presente e o futuro. Então seu trabalho, seu sacrifício teria sido em vão. Em tais condições, o mundo se torna sombrio e a alma se rebela. Caim fica revoltado por sua rejeição. Ele confronta Deus, acusa-o e amaldiçoa a sua criação. Isso se mostra uma decisão muito ruim. Deus responde de forma muito direta que a culpa é toda de Caim. E pior, que Caim havia flertado com o pecado de forma consciente e criativa e colhido as consequências. Isso não é nada daquilo que Caim queria ouvir. Não é de forma alguma. Uma desculpa da parte de Deus. Pelo contrário, é um insulto, além de injúria. Caim, amargurado até os ossos pela resposta divina, trama uma vingança. Ele desafia o Criador audaciosamente. É ousado. Caim sabe como machucar. Ele é autoconsciente, afinal, e ficou muito mais em razão de sofrimento e de sua vergonha. Então ele assassina Abel a sangue frio. Ele mata seu irmão, seu próprio ideal. Afinal, Abel é tudo o que Caim deseja ser. Ele comete o mais terrível dos crimes para ofender a si mesmo, toda a humanidade e o próprio Deus de uma só vez. Ele faz isso para causar estragos e ter sua vingança. Ele faz isso para marcar sua, sua oposição fundamental à existência, protestar contra os caprichos intoleráveis do próprio ser. E os filhos de Caim, sua descendência, provenientes tanto do seu corpo quanto da sua decisão, são piores. Em sua fúria existencial, Caim mata uma vez. Lameque, seu descendente, vai muito além. Eu matei um homem porque me feriu, diz Lameque, e um menino porque me machucou. Se Caim é vingado sete vezes, Lameque o será setenta e sete. Gênesis capítulo 4, versículos 23 e 24. Tubal Caim, um mestre de todo tipo de ferramentas, de bronze e ferro, Gênesis capítulo 4, versículo 22... Está, por tradição, sete gerações abaixo de Caim, sendo o primeiro criador de armas de guerra. E a seguir, nas histórias de Gênesis, vem o dilúvio. A justa posição não é mero acaso. O mal entra no mundo com a autoconsciência, a labuta com a qual Deus amaldiçoa Adão. Já é ruim o suficiente. A dificuldade no parto, com a qual Eva é penalizada, e sua consequente dependência do marido, não são questões triviais tampouco. Elas são indicativas das tragédias implícitas e frequentemente agonizantes da insuficiência, provação, necessidade bruta e subjugação à doença e morte que simultaneamente definem e atormentam a existência. Sua mera realidade factual. É suficiente para fazer com que mesmo uma pessoa corajosa se volte contra a vida. Contudo, em minha experiência, os seres humanos são fortes o suficiente para tolerar as tragédias implícitas do ser sem titubear, sem se destruírem ou pior, sem acabar com tudo. Vi repetidamente evidências disso em minha vida particular, no meu trabalho como professor. E em meu papel de profissional clínico. Terremotos, enchentes, pobreza, câncer. Somos fortes o suficiente para suportar tudo isso. Mas o mal humano adiciona uma dimensão totalmente nova de sofrimento ao mundo. É por essa razão que o surgimento da autoconsciência e sua consequente percepção de moralidade e conhecimento do bem e do mal. São apresentadas nos primeiros capítulos do Gênesis e na vasta tradição que o cerca, como um cataclismo de magnitude cósmica. A malevolência humana, consciente, pode quebrar o espírito que até mesmo a tragédia não consegue abalar. Lembro-me de ter descoberto, juntamente com ela, que uma das minhas clientes havia sofrido, por anos, de um sério transtorno de estresse pós-traumático. Terror e temores físicos diários e insônia crônica, pela mera expressão do rosto de seu namorado bêbado e enraivecido. Seu rosto transtornado, Gênesis capítulo 4, versículo 5, indicava seu desejo claro e consciente de causar mal a ela. Ela era mais ingênua do que deveria e isso a predispunha ao trauma mas essa não é a questão o mal voluntário que fazemos uns aos outros pode ser profundo e permanentemente prejudicial mesmo para os fortes e o que exatamente motiva esse mal ele não se manifesta meramente em consequência da dureza da vida ele nem mesmo surge simplesmente por causa do fracasso em si ou da decepção e amargura que o fracasso normalmente e de forma até compreensível gera. Mas a dureza da vida, ampliada pela consequência de sacrifícios continuamente rejeitados, por mais pobremente conceitualizados que sejam, por mais apaticamente executados que sejam. Isso vai dobrar e torcer as pessoas, moldando-as de maneira verdadeiramente monstruosas, que então começam a trabalhar o mal conscientemente, que então começam a gerar para si mesmas e para os outros quase nada além de dor e sofrimento, e que fazem isso em nome dessa dor e desse sofrimento. Assim, um círculo realmente vicioso se estabelece: um sacrifício ressentido, oferecido sem entusiasmo. A rejeição desse sacrifício por Deus ou pela realidade. Faça sua escolha. O ressentimento raivoso gerado por essa rejeição, a descida à amargura e ao desejo de vingança, e o sacrifício oferecido ainda mais ressentidamente recenti ou recusado completamente. E o inferno em si é o destino final dessa espiral descendente. A vida é realmente sórdida, brutal e curta como o filósofo inglês Thomas Hobbes tão memoravelmente observou. Mas a capacidade do homem para o mal a piora. Isso significa que o problema central da vida, lidar com seus fatos brutos, não é apenas o que e como sacrificar para diminuir o sofrimento, mas o que e como sacrificar para diminuir o sofrimento e o mal, a fonte consciente, voluntária e vingativa do pior sofrimento. A história de Caim e Abel é uma manifestação do conto arquetípico dos irmãos hostis, herói e vilão. Os dois elementos da psique humana é individual, um voltado para cima, para o bem, o outro para baixo, para o próprio inferno. É verdade que Abel é um herói, mas um herói que é por fim derrotado por Caim. Abel pôde agradar a Deus, um feito difícil e nada trivial, mas não conseguiu vencer o mal humano. Por essa razão, Abel é arquetipicamente incompleto. Talvez ele fosse ingênuo. Embora um irmão vingativo possa ser inconcebivelmente traiçoeiro e astuto, como a serpente em Gênesis capítulo 3, versículo 1. No entanto, desculpas, mesmo razões, mesmo aquelas razões compreensíveis, não importam. Não na análise final. O problema do mal permaneceu não resolvido, mesmo pelos sacrifícios divinamente aceitos de Abel. Levou milhares de anos adicionais para a humanidade aparecer com algo que parecesse uma solução. A mesma questão surge novamente, em sua forma culminante, na história do Cristo e de sua tentação por Satanás. Mas dessa vez, ela é expressa de forma mais abrangente. E o herói. Vence. O Mal Confrontado Jesus foi levado ao deserto, de acordo com a história, para ser tentado pelo diabo antes de sua crucifixão. Mateus capítulo 4, versículo 1. Essa é a história de Caim, reformulada abstratamente. Caim não está nem satisfeito nem feliz, como vimos. Ele está se esforçando, ou pelo menos pensa que está, mas Deus não está satisfeito. Enquanto isto, Abel está, de acordo com todas as aparências, seguindo sua vida como se fosse uma dança. Suas plantações são vicejantes, as mulheres o amam, e pior de tudo, ele é verdadeiramente um homem bom. Todos sabem disso. Ele merece sua boa sorte. Ainda mais razões para o invejar e odiar. Em contrapartida, as coisas não vão bem para Caim e ele fica ruminando seu azar, como o boi rumina a sua comida. Ele luta em sua miséria pra, para criar algo infernal e, ao fazê-lo, entra no deserto selvagem da própria mente. Ele fica obcecado com sua desventura, sua traição por Deus. Ele alimenta seu ressentimento. Ele se deixa levar por fantasias de vingança cada vez mais elaboradas. E ao fazer isso, sua arrogância atinge proporções luciferianas. Sou mal aproveitado e oprimido, pensa ele. Este planeta idiota é uma porcaria. No que depender de mim, tudo pode ir para o inferno. E com isso, para todos os efeitos. Caim encontra Satanás no deserto e cai vítima de suas tentações. E ele faz o que pode para que as coisas fiquem o pior possível. Nas palavras imortais de John Milton, abre aspas, uma malícia tão profunda para confundir a raça da humanidade em uma raiz, e a terra com o inferno para misturar e envolver. Tudo feito para despeitar. O Grande Criador. Ficha aspas. Caim recorre ao mal para obter o que Deus havia lhe negado e faz isso de forma voluntária, autoconsciente e com maldade premeditada. Cristo trilha um caminho diferente. Sua estadia no deserto é a noite escura da alma uma experiência profundamente humana e universal. É a jornada, aquele lugar, onde cada um de nós vai quando as coisas desmoronam, quando amigos e famílias estão distantes, quando a falta de esperança e o desespero reinam, onde o nihilismo mais sombrio nos seduz. E podemos sugerir um testemunho à exatidão da história. Quarenta dias e quarenta noites passando fome sozinho no deserto, Podem levar você exatamente para aquele lugar. E ocorre de tal maneira que os mundos objetivo e subjetivo começam a ruir juntos, sincronicamente. Quarenta dias é um período de tempo profundamente simbólico, dando eco aos 40 anos que os israelitas passaram vagando pelo deserto após escaparem da tirania do faraó e do Egito. Quarenta dias é um longo tempo no submundo das suposições sombrias e da confusão e do medo, longo o suficiente para se chegar bem ao centro, que é o próprio inferno. Uma viagem para lá, para conhecer a paisagem, pode ser feita por qualquer um, isto é, qualquer um que esteja disposto a levar com suficiente seriedade o mal do eu e do homem. Um pouco de familiaridade com a história pode ajudar. Uma passada através dos horrores totalitários do século XX, com seus campos de concentração, trabalho forçado e patologias ideológicas assassinas, é um bom lugar para se começar. Isso e um pouco de reflexão sobre o fato de que os piores entre os guardas nos campos de concentração eram humanos. Demasiadamente humanos. Também. Tudo isso faz parte de tornar a história do deserto real novamente, a parte de atualizá-la para a mente moderna. Após Auschwitz, disse Theodor Adorno, estudante do autoritarismo, não deveria haver poesia. Ele estava errado. Mas a poesia deveria ser sobre Auschwitz. Na sequência sombria das últimas dez décadas do milênio anterior, a destrutividade terrível do homem se tornou um problema cuja seriedade evidentemente diminui, diminui até mesmo o problema não resolvido do sofrimento. E nenhum desses problemas vai ser resolvido na ausência de uma solução para o outro. É aqui que a ideia de Cristo assumir os pecados da humanidade, como se fossem dele, se torna a chave que abre a porta para um entendimento mais profundo do encontro com o mal em pessoa no deserto. Omo sum humaniniquilla me alienum puto disse o dramaturgo romano Terêncio. Nada do que é humano me é estranho. Abre aspas. Nenhuma árvore pode crescer até o céu, a menos que suas raízes desçam até o inferno. Fecha aspas. Adiciona o sempre aterrorizante Jung, extraordinário psicanalista. Tal declaração provoca reflexão em todos aqueles que se deparam com ela. Não havia possibilidade de um movimento para cima, na opinião profundamente ponderada desse grande psicanalista. Sem o um correspondente movimento para baixo. É por essa razão que a iluminação é tão rara. Quem está disposto a fazer isso? Você realmente quer saber quem está no comando? Na base dos pensamentos mais perversos? O que Eric Harris, o assassino em massa do colégio de Columbine, Escreveu tão incompreensivelmente, exatamente um dia antes de massacrar seus colegas de sala. É interessante quando eu estou em minha forma humana, sabendo que vou morrer. Tudo tem um toque de trivialidade perante isso. Quem ousaria explicar essa carta? Ou pior, justificá-la? No deserto, Cristo encontra Satanás. Veja Lucas capítulo 4, versículos 1 a 13, e Mateus capítulo 4, versículos 1 a 11. Essa história tem um significado psicológico muito claro, um significado metafórico, além de qualquer significado material e metafísico que possa ter. Ela significa que Cristo é eternamente aquele que se determina a assumir a responsabilidade pela total profundidade da depravação humana. Isso quer dizer que Cristo é eternamente aquele que está disposto a confrontar e ponderar profundamente e arriscar as tentações impostas pelos elementos mais malevolentes da natureza humana. Isso quer dizer que Cristo é sempre aquele que está disposto a confrontar o mal de forma consciente, total e voluntária, na forma que residia simultaneamente em seu interior e no mundo isso não tem nada de meramente abstrato embora ou seja nada pode ser tratado casualmente não é apenas uma questão intelectual com frequência a causa do desenvolvimento de transtornos do estresse pós-traumático em soldados não é algo que presenciaram e sim que fizeram Há muitos demônios, por assim dizer, no campo de batalha. O envolvimento em uma guerra é algo que pode abrir as portas do inferno. De vez em quando algo consegue rastejar para fora de lá e possuir um garoto ingênuo do interior de, de Iowa e ele se torna monstruoso. Ele faz algo terrível. Ele estupra e mata mulheres. E massacra, massacra crianças em Mailei. E ele observa a si mesmo fazendo isso. E alguma parte sombria dentro dele se diverte com isso. E essa é a parte mais inesquecível. Mais tarde, ele não saberá como reconciliar a si mesmo com a realidade sobre si mesmo e sobre o mundo que lhe foi revelado. Não é de se admirar. Nos grandes e fundamentais mitos do Egito antigo, o deus Horus, frequentemente considerado como o precursor do de Cristo, histórica e conceitualmente falando, experimentou a mesma coisa quando confrontou seu maligno tio Sete, usurpador do trono de Osíris, o pai de Horus. Sete, aliás, em conformidade com esta observação, está o fato de que a palavra, o nome, Sete, é etimologicamente precursora da palavra Satanás. Oros, o deus Falcão que tudo vê, o olho egípcio da própria Suprema Atenção Eterna em si, tem a coragem de confrontar a natureza verdadeira de Sete, encontrando-o em combate direto. Na luta com seu terrível tio, porém, sua consciência é danificada. Ele perde um olho. E isso acontece apesar de sua condição divina. E capacidade inigualável de visão. O que um mero homem perderia se tentasse a mesma coisa? Entretanto, pode ser que ele ganhe uma visão interna e entendimento algo proporcional àquilo que perdeu na percepção do mundo exterior. Satanás personifica a recusa do sacrifício. Ele é a arrogância encarnada, o despeito, a falsidade. E a malevolência cruel e consciente. Ele é o puro ódio contra o homem, Deus e o ser. Ele não vai se humilhar, mesmo quando sabe perfeitamente que deveria. Além do mais, ele sabe exatamente o que está fazendo, obcecado pelo desejo de destruição. E faz isso de forma deliberada, refletida e completa. Tem que ser ele, portanto, o próprio arquétipo do mal que confronta e tenta a Cristo. O arquétipo do bem. Deve ser ele que oferece ao Salvador da humanidade, sob as condições mais penosas, o que todos os homens desejam mais ardentemente. Satanás, primeiramente, tenta o Cristo esfomeado para que aplaque sua fome ao transformar as pedras do deserto em pão. Depois, sugere que se atire de um penhasco, chamando Deus e os anjos para impedir sua queda. Cristo responde à primeira tentação, dizendo. Nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. O que essa resposta quer dizer? Ela quer dizer que, mesmo sob condições de privação extrema, há coisas mais importantes do que comida. Em outras palavras, o pão não tem muita utilidade para aquele que traiu sua alma, mesmo se estiver faminto no momento. E para qualquer um que pense que isso não é de forma alguma realista, tendo em conta a realidade concreta e material e o sofrimento genuíno associado à privação, novamente recomendo o Arquipélago Gulag, de Alexandre Solzhenitsyn, Solzhenitsyn, que contém uma série de discussões excepcionalmente profundas sobre o comportamento ético apropriado e sua importância máxima, e não o contrário, em situações de necessidade e sofrimentos extremos. Cristo poderia claramente usar seus poderes praticamente infinitos, como Satanás indica, para conseguir pão naquele instante, para quebrar seu jejum, até mesmo em um sentido mais amplo, para adquirir riquezas no mundo, o que teoricamente resolveria o problema do pão de forma mais permanente. Mas a que custo? Para ganhar o quê? Golo disse em meio à desolação moral? Esse é o mais miserável e deplorável dos banquetes. Cristo foca, no entanto, mais alto, a descrição de um modo de ser que resolveria o problema da fome de forma definitiva e eterna. E se todos escolhêssemos nos alimentar da palavra de Deus em vez da conveniência? Isso exigiria que cada uma das pessoas vivesse, produzisse, sacrificasse, falasse e compartilhasse? De maneira a deixar a privação da fome permanentemente no passado. E é assim que o problema da fome nas privações do deserto é abordado de maneira mais verdadeira e definitiva. Há outras indicações disso nos evangelhos de forma dramática e encenada. Cristo é continuamente retratado como a fonte do sustento eterno. Ele milagrosamente multiplica o pão e o peixe, transforma a água em vinho. O que isso quer dizer? É um chamado para a busca de um significado mais sublime como modo de vida que seja, ao mesmo tempo, mais prático e da mais alta qualidade. É um chamado retratado de forma literária dramática. Viva como o Salvador arquetípico vive, e vocês e aqueles ao seu redor não passarão mais fome. A beneficência do mundo se manifesta para aqueles que vivem corretamente. Isso é melhor do que pão. Isso é melhor do que o dinheiro que vai comprar o pão. É assim que Cristo, o indivíduo simbolicamente perfeito, vence a primeira tentação. Ainda há duas por vir. Jogue-se deste penhasco, disse Satanás, oferecendo a próxima tentação. Se Deus existe, com certeza Ele o salvará. Se você for mesmo seu filho, com certeza Deus o salvará. Porque Deus não se faria manifesto para resgatar seu filho único da fome, isolamento e presença de um grande mal? Mas isso não estabelece um padrão para a vida. Não funciona nem mesmo na literatura. O deus ex machina, o surgimento de uma força divina que magicamente resgata o herói da sua aflição, é o truque mais barato que um escritor pode usar. Isso zomba da independência, coragem, destino, livre-arbítrio e responsabilidade. Além disso, Deus não é de modo algum uma rede de proteção para os cegos. Ele não é alguém que pode ser ordenado a realizar truques mágicos ou forçado a autorrevelação, nem mesmo por seu próprio filho. Não ponha à prova o Senhor, o seu Deus. Mateus capítulo 4, versículo 7. Essa resposta, embora bem curta, acaba com a segunda tentação. Cristo não ordena casualmente, nem mesmo ousa pedir a intervenção de Deus em causa própria. Ele se recusa ao eximir da responsabilidade pelos eventos de sua vida. Ele se recusa a exigir que Deus prove sua presença. Ele se recusa também. A resolver os problemas da vulnerabilidade mortal de uma forma meramente pessoal, ao compelir Deus a salvá-lo. Porque isso não resolveria o problema para todos os demais, para sempre. Também é o eco da rejeição dos confortos da insanidade na renúncia dessa tentação. A autoidentificação fácil, porém psicótica. Como o Messias puramente mágico, poderia ter sido uma tentação genuína. Sob as duras condições daquela estada de Cristo no deserto. Em vez disso, ele rejeita a ideia de que a salvação, ou mesmo a sobrevivência em curto prazo, depende de demonstrações narcisistas de superioridade e de comandar Deus, mesmo por seu filho. Finalmente temos a terceira tentação, a mais persuasiva de todas. Cristo vê os reinos do mundo dispostos perante Ele para serem tomados. É o canto da sereia do, eté, do poder terreno, a oportunidade de controlar e ordenar tudo e todos. A Cristo é oferecido o pináculo da hierarquia da dominância, o desejo animalesco de qualquer macaco nu, a obediência de todos a mais magnífica das casas. O poder de construir e aumentar, a possibilidade de gratificação sensual ilimitada. Isso é conveniência em letras garrafais, mas não é tudo. Tal expansão de status também oferece oportunidade ilimitada para que a escuridão interna se revele. A sede por sangue, estupro e destruição é parte importante da atração do poder. Não é que os seres humanos desejem o poder apenas para que não sofram mais. Não é que o desejem para superar a subjugação à necessidade, doença e morte. Poder também significa a capacidade de se vingar, garantir submissão e derrotar inimigos. Dê a Caim poder suficiente e ele não vai apenas matar Abel. Ele vai o torturar primeiro, de forma criativa e infinita. Depois, e apenas depois, vai matá-lo. Depois, ele irá para cima de todos os outros. Há algo acima, até mesmo do pináculo mais alto das hierarquias de dominância. E o acesso a ele não deve ser sacrificado por um mero sucesso mais próximo. É um lugar real também, embora não deva ser conceitualizado no senso geográfico padrão que tipicamente utilizamos para nos orientar. Certa vez tive uma visão de uma paisagem imensa perante a mim, espalhada por muitos quilômetros até o horizonte. Eu estava acima, no ar, com uma visão de pássaro. Para qualquer lugar que eu olhasse, podia haver pirâmides de vidro estratificadas de vários andares. Algumas pequenas, algumas grandes, algumas sobrepondo-se, algumas separadas. Todas semelhantes aos arranha-céus modernos. Todas repletas de pessoas lutando para alcançar o pináculo de cada pirâmide. Porém, havia algo acima daquele pináculo. Um domínio fora de cada pirâmide em que todas estavam alinhadas. Essa era a posição privilegiada do olho que podia, ou talvez tivesse escolhido, planar livremente acima das lutas, que escolheu não dominar nenhum grupo ou causa específicos, mas, em vez disso, transcender tudo simultaneamente, de alguma forma. Aquilo era atenção pura e sem entraves, imparcial, alerta, cuidadosa, esperando para agir quando a hora e o local certos estivessem sido estabelecidos. Como o tal Teking coloca, abre aspas. Quem faz algo contra a lei tende a falhar. Quem se apega a algo, o perderá. Por isso, o sábio não é egocêntrico e por isso nunca falha. Não se apega a nada. E por isso não perde nada. Fecha aspas. Há um poderoso chamado ao ser correto na história da terceira tentação. Para obter o maior prêmio possível, o estabelecimento do reino de Deus na terra, a ressurreição do paraíso, o indivíduo deve conduzir sua vida de uma maneira que exija a rejeição da gratificação imediata dos desejos, tanto naturais quanto perversos. Não importa quão poderosa, convincente e realisticamente sejam oferecidos e dispensar também as tentações do mal. O mal amplifica a catástrofe da vida e aumenta drasticamente a motivação para a conveniência que já está lá por causa da tragédia essencial do ser. Um sacrifício mais prosaico mantém a tragédia afastada de forma mais ou menos bem-sucedida, mas é necessário um tipo especial de sacrifício para derrotar o mal. É a descrição desse sacrifício especial que tem preocupado a imaginação dos cristãos, e mais do que os cristãos, por séculos. Por que não surtiu o efeito desejado? Por que continuamos não convencidos de que não existe um plano melhor do que levantar nossas cabeças ao céu, almejando o bem e sacrificar tudo por essa ambição? Será que apenas deixamos de entender? ou nos desviamos propositadamente ou não do caminho. O cristianismo e seus problemas. Jung criou a hipótese de que a mente europeia se encontrou motivada o suficiente para desenvolver as tecnologias cognitivas da ciência, para investigar o mundo real, após concluir implicitamente que o cristianismo, com sua ênfase absoluta na salvação espiritual, Fracassou em abordar satisfatoriamente o problema do sofrimento no aqui e agora. Essa percepção se tornou insuportavelmente aguda nos três ou quatro séculos antes do Renascimento. Como consequência, uma fantasia compensatória, profunda e estranha, começou a surgir profundamente na psique coletiva do Ocidente, manifestando-se primeiramente nas meditações estranhas da alquimia. E desenvolvendo-se apenas após muitos séculos, na forma totalmente articulada de ciência. Os alquimistas foram os primeiros que começaram a examinar seriamente as transformações da matéria, esperando descobrir os segredos da saúde, riqueza e longevidade. Esses grandes sonhadores, sendo Newton o principal entre eles, intuíram e depois imaginaram que o mundo material, condenado pela Igreja, continha segredos. Cuja revelação poderia libertar a humanidade de suas dores e limitações terrenas. Foi essa visão, conduzida pela dúvida, que concedeu o tremendo poder de motivação coletiva e individual necessário para o desenvolvimento da ciência, com suas exigências extremas de concentração e adiamento da gratificação dos pensadores individuais. Isso não quer dizer que o cristianismo, mesmo em sua forma incompletamente realizada, tenha sido um fracasso. Muito pelo contrário, o cristianismo conquistou quase o impossível. A doutrina cristã elevou a alma individual, colocando o escravo e o mestre, o plebeu e o nobre, igualmente na mesma base metafísica, considerando-os iguais perante Deus e a lei. O cristianismo insistiu que mesmo o rei era apenas um entre muitos. Para que algo tão contrário a toda a evidência aparente encontrasse seu fundamento, foi necessário que a ideia do poder mundano e da proeminência como indicadores de favor particular de Deus perdesse radicalmente o destaque. Isso foi especialmente alcançado através da estranha insistência cristã de que a salvação não poderia ser obtida através de esforço ou merecimento, através das obras. Independentemente de suas limitações, o desenvolvimento de tal doutrina impediu que o rei. O aristocrata, assim como o mercador rico, fossem os senhores morais dos plebeus. Como consequência, a concepção metafísica do valor transcendental implícito de cada uma das almas foi estabelecido contra todas as chances, como a pressuposição fundamental da lei e da sociedade ocidentais. Esse não foi o caso no mundo do passado. E ainda não é o caso na maioria dos lugares do mundo. No presente. Na realidade, é praticamente um milagre, e deveríamos nos atentar firmemente a isso, que as sociedades hierárquicas dos nossos ancestrais, tendo a escravidão como base, tenham se reorganizado sob a influência de uma revelação ética religiosa, de forma que a posse e a dominação absolutas de outra pessoa passaram a ser vistas como erradas. Seria bom recordar, recordarmos também que a utilidade imediata da escravidão é óbvia e que o argumento de que os fortes devem dominar os fracos é atraente, conveniente e eminentemente prático, pelo menos para os fortes. Isso quer dizer que era necessária uma crítica revolucionária de tudo o que era valorizado pelas sociedades que possuíam escravos antes que a prática pudesse até mesmo ser questionada, quem dirá interrompida. Incluindo a ideia de que exercer poder e autoridade fazia do proprietário de escravos um nobre, incluindo a ideia ainda mais fundamental de que o poder exercido pelo proprietário de escravos era válido e até virtuoso. O cristianismo tornou explícita a reivindicação de que até a pessoa do nível mais baixo tinha direitos genuínos e de que o soberano e o Estado. Eram moralmente encarregados, em um nível fundamental, de reconhecer esses direitos. O cristianismo propôs explicitamente a ideia ainda mais incompreensível de que o ato da propriedade humana degradava o escravizador, previamente visto admiravelmente como nobre, tanto quanto ou ainda mais do que o escravo. Não conseguimos compreender o quanto uma ideia assim é difícil de ser compreendida. Esquecemos que o oposto foi evidente ao longo de quase toda a história humana. Achamos que é o desejo de escravizar e dominar que requer uma explicação. Estamos, ve estamos vendo as coisas de trás para frente de novo. Isso não quer dizer que o cristianismo não tenha problemas, mas é mais apropriado notar que eram os tipos de problemas que surgem apenas após um conjunto inteiramente diferente de problemas mais sérios terem sido resolvidos. A sociedade produzida pelo cristianismo era muito menos cruel do que as pagãs, mesmo a romana que ela substituiu. A sociedade cristã. Pelo menos reconheceu que era errado alimentar os leões vorazes com os escravos para o entretenimento da população, mesmo que muitas práticas cruéis ainda existissem. Ela protestou contra o infanticídio, a prostituição e o princípio de que a justiça é apenas o interesse dos mais fortes. Insistiu em que as mulheres tinham o mesmo valor que os homens, mesmo que ainda estejamos desenvolvendo como manifestar essa insistência de forma política. Ela exigiu que até mesmo um inimigo da sociedade fosse considerado humano. Finalmente, separou a Igreja do Estado para que os imperadores demasiadamente humanos não pudessem alegar a veneração devida aos deuses. Isso tudo era pedir o impossível. Mas aconteceu. Porém, com o progresso da Revolução Cristã, o problema impossível que ela resolvera desapareceu da vista. É isso que ocorre quando os problemas são resolvidos. E após a solução ter sido implementada, até mesmo o fato de que tais problemas alguma vez existiram desapareceu de vista. Depois, e somente depois, os problemas remanescentes, menos passíveis de solução rápida pela doutrina cristã, foram ocupar um lugar central na consciência do Ocidente. Motivaram, por exemplo, o desenvolvimento da ciência, buscando resolver o sofrimento material e corpóreo que ainda é existente de uma forma dolorosa demais dentro das sociedades cristianizadas com êxito. O fato de que os automóveis poluem apenas se torna um problema de magnitude suficiente para atrair a atenção pública, quando desaparecem os problemas muito piores que o motor de combustão interna soluciona. Pessoas atingidas pela pobreza não se importam com o dióxido de carbono. Não que os níveis de CO2 sejam irrelevantes, é que são irrelevantes quando você está trabalhando até a morte, passando fome, catando algumas migalhas de um solo cheio de pedras, duro e infestado por cardos e espinhos. Eles são irrelevantes até que o trator seja inventado. E centenas de milhões parem de passar fome. De qualquer forma, na época em que Nietzsche entrou em cena, no fim do século XIX, os problemas que o cristianismo havia deixado sem solução se tornaram cruciais. Nietzsche descreveu a si mesmo, sem exageros, como aquele que filosofa a golpes de martelo. Sua crítica devastadora ao cristianismo, já enfraquecido pelo conflito com a própria ciência que originou, envolveu duas linhas principais de ataque. Em primeiro lugar, Nietzsche alegou que era exatamente o sentido da verdade, desenvolvido em seu significado máximo pelo próprio cristianismo, que finalmente veio a questionar e então minar as pressuposições fundamentais da fé. Esse foi, em parte, o motivo. De a diferença entre a verdade moral ou narrativa e a objetiva não ter sido compreendida totalmente. Assim, uma oposição foi presumida onde necessariamente não havia. Mas isso não refuta nosso ponto. Mesmo quando os ateus modernos opostos ao cristianismo menosprezam os fundamentalistas cristãos por insistirem, por exemplo, em que o relato da criação em Gênesis é objetivamente verdadeiro. Eles usam seu senso de verdade, altamente desenvolvido ao longo dos séculos da cultura cristã, para se engajar em tal argumentação. Jung continuou a desenvolver os argumentos de Nietzsche décadas mais tarde, apontando que a Europa despertou durante o Iluminismo como de um sonho cristão, percebendo que tudo aquilo que tinha considerado como certo até ali deveria ser questionado. Abre aspas, Deus está morto. Deus continua morto, e nós o matamos. Como nós, assassinos de todos os assassinos, vamos nos consolar. Aquele que foi o mais santo e poderoso de tudo o que o mundo já possuiu, sangrou até a morte por causa das nossas espadas. Quem limpará o sangue de nossas mãos? Fecha aspas. Nietzsche Os dogmas centrais da fé ocidental não eram mais confiáveis, de acordo com Nietzsche, dado o que a mente ocidental agora considerava como a verdade. Mas foi seu segundo ataque sobre a remoção do verdadeiro fardo moral do cristianismo durante o desenvolvimento da Igreja que foi mais devastador. O filósofo do Martelo organizou um ataque contra uma linha de pensamento cristão antigamente estabelecida e então altamente influente. Que o cristianismo significava aceitar a proposição de que o sacrifício de Cristo, e apenas esse sacrifício, havia redimido a humanidade. Isso não significava absolutamente. Que um cristão que acreditasse que Cristo morreu na cruz pela salvação da humanidade estaria assim livre de qualquer obrigação moral pessoal, porém insinuava fortemente que a responsabilidade primária pela redenção já havia sido assumida pelo Salvador e que nada tão importante a ser feito restou para os indivíduos humanos caídos demais. te acreditava que Paulo, e depois os protestantes que seguiram Lutero, Haviam isentado os seguidores de Cristo da responsabilidade moral. Eles haviam enfraquecido a ideia de imitação de Cristo. Essa imitação era o dever sagrado do crente não de apenas aderir, ou meramente repetir, um conjunto de declarações sobre a, cren a crença abstrata, mas de fato manifestar o Espírito do Salvador nas condições específicas e particulares de sua vida. Realizar ou encarnar o arquétipo, como Jung colocava. Vestir o padrão eterno na carne. Nietzsche escreve, abre aspas, os cristãos nunca praticaram as ações prescritas por Jesus, e a descarada fala eloquente sobre a justificação pela fé e seu significado supremo e único são apenas a consequência da falta de coragem e vontade da igreja em professar as obras que Jesus exigiu. Fecha aspas. Nietzsche foi certamente um crítico sem precedentes. A crença dogmática nos axiomas centrais do cristianismo, de que a crucifixão de Cristo redimiu o mundo, de que a salvação foi reservada para o além, de que a salvação não poderia ser alcançada através de obras, teve três consequências mutuamente consolidantes. A primeira. A desvalorização do significado da vida terrena, uma vez que apenas o além importava. Isso também significava que havia se tornado aceitável fazer vista grossa e se esquivar da responsabilidade pelo sofrimento que existia no aqui e agora. A segunda, a aceitação passiva do status quo, porque a salvação não poderia ser conquistada de jeito algum através do esforço nesta vida. Uma consequência que Marx também ridicularizou, com sua proposição de que a religião era o ópio do povo. E finalmente a terceira, o direito do crente em rejeitar qualquer fardo moral real, fora da crença declarada na salvação por Cristo, porque o Filho de Deus já havia feito todo o trabalho importante. Foi por tais razões que Dostoiévski. Que exerceu uma grande influência em Nietzsche, também censurou o cristianismo institucional, embora ele tenha conseguido isso defensavelmente de uma maneira mais ambígua, mas também mais sofisticada. Em sua obra-prima, Os Irmãos Karamazov, Dostoiévski faz com que seu super-homem ateu, Ivan, conte uma pequena história. O Grande Inquisidor. Uma breve revisão vale a pena. Ivan fala com seu irmão Aliocha, cujas ocupações como novício do monastério ele despreza, sobre o retorno de Cristo à Terra no tempo da Inquisição Espanhola. O Salvador retornado cria um belo tumulto, como era de se esperar. Ele cura os doentes, ressuscita os mortos. Suas palhaçadas logo atraem a atenção do grande imperador, que prontamente prende Cristo e o lança em uma cela de prisão. Mais tarde, o inquisidor o visita. Informa a Cristo que ele não é mais necessário. Seu retorno é simplesmente uma ameaça demasiada para a igreja. O inquisidor diz a Cristo que o fardo que ele colocou sobre a humanidade da existência em fé e verdade era simplesmente pesado demais para meros mortais suportarem. O inquisidor alega que a igreja, em sua misericórdia, Havia diluído essa mensagem, suspendendo a exigência de um ser perfeito dos ombros de seus seguidores, oferecendo-lhes no lugar as fugas simples e misericordiosas da fé e da vida no Além. Esse trabalho levou séculos, diz o inquisidor. E a última coisa que a Igreja precisa após todo esse esforço é o retorno do homem que insistia em que as pessoas suportassem todo o peso, em primeiro lugar. Cristo ouve em silêncio. E quando o inquisidor se vira para sair, Cristo o abraça e o beija nos lábios. O inquisidor fica pálido com o choque. Então ele sai, deixando a porta da cela aberta. A profundidade dessa história e a grandeza de espírito necessária para produzi-la é inconcebível. Dostoiévski, um dos grandes gênios literários de todos os tempos, confrontou os problemas existenciais mais sérios em todos os seus grandes escritos e o fez de forma incrivelmente corajosa e impetuosa, sem se preocupar com as consequências. Claramente, um cristão. Ele veementemente se recusa, no entanto, a usar a falácia do espantalho com seus oponentes racionalistas e ateus. Pelo contrário, em Irmãos Karamazov, por exemplo, o personagem ateu de Dostoyevsky, Ivan, argumenta contra as pressuposições do cristianismo com clareza e paixão inigualáveis. Ali, os, alinhado com a Igreja por temperamento e decisão, não consegue refutar nenhum dos argumentos do seu irmão, embora sua fé permaneça inabalável. Dostoiévski sabia e admitia que o cristianismo havia sido derrotado pela faculdade racional, pelo intelecto mesmo. Mas, e isso é de importância fundamental, ele não se escondeu desse fato. Ele tentou, através da negação, falsidade ou mesmo sátira, Enfraquecer a, a posição que se opunha ao que ele acreditava ser o mais verdadeiro e valoroso. Em vez disso, colocou suas ações acima de suas palavras e abordou o problema de forma bem-sucedida. No final do romance, Dostoiévski faz com que a grande bondade moral personificada em Aliosha, a imitação corajosa que o noviço fez de Cristo, Alcance a vitória contra a inteligência de Ivan, é espetacular, mas extremamente nihilista e crítica. A igreja cristã descrita pelo grande inquisidor é a mesma ridicularizada por Nietzsche. Infantil, hipócrita, patriarcal e serva do Estado, essa igreja é toda a podridão que ainda é questionada pelos críticos modernos do cristianismo. Nietzsche, embora seja brilhante, permite-se a raiva, mas talvez não há equilíbrio suficiente com o juízo. É aqui onde Dostoiévski verdadeiramente transcende Nietzsche, na minha avaliação. Onde a grande literatura de Dostoiévski transcende a mera filosofia de Nietzsche. O inquisidor do grande escritor russo é o objeto genuíno em todos os sentidos. Ele é oportunista, cínico, manipulador e um interrogador cruel, disposto a perseguir os hereges e até mesmo a os torturar e matar. Ele é o fornecedor de um dogma que sabe ser falso. Mas Dostoiévski faz com que Cristo, o homem perfeito arquetípico, beije-o assim mesmo. Igualmente importante, após o beijo, é o fato de que o inquisidor deixa a porta entreaberta para que Cristo possa escapar de sua execução iminente. Dostoiévski viu que o edifício grande e corrupto do cristianismo. Ainda conseguia criar espaço para o espírito do seu fundador. Essa é a gratidão de uma alma sábia e profunda pela sabedoria persistente do Ocidente, apesar de suas falhas. Não é que Nietzsche não estivesse disposto a ser justo com a fé. E mais especificamente com o catolicismo. Nietzsche acreditava que a longa tradição da não-liberdade, que caracterizava o cristianismo dogmático, sua insistência de que tudo fosse explicado dentro dos confins de uma teoria metafísica única, única e coerente, era uma pré-condição para o surgimento da mente moderna disciplinada, mais livre, como escreveu em Além do Bem e do Mal. Abre aspas. A longa servidão do Espírito. O persistente desejo do espírito de interpretar tudo o que ocorre segundo um esquema cristão e de descobrir a mão de Deus, de justificar sua presença em cada ocorrência casual. Toda essa violência, arbitrariedade, severidade, horror e irracionalidade mostram-se como sendo os meios disciplinares através dos quais o espírito europeu atingiu sua força, curiosidade implacável e sutil mobilidade. Com a condição de que grande parte dessa força e espírito irrecuperáveis tenham sido reprimidos, sufocados e deteriorados no processo. Fecha aspas. Tanto para Nietzsche quanto para Dostoiévski, a liberdade e mesmo a capacidade de agir requer comedimento. Por essa razão, Ambos reconhecem a necessidade vital dos dogmas da Igreja. O indivíduo deve ser restringido e moldado, e até levado próximo à destruição, através de uma estrutura disciplinar coerente e restritiva, antes que possa agir de, for de forma livre e competente. Dostoiévski, com sua grande generosidade de espírito, garantiu à Igreja, corrupta como pode ser, um certo elemento de misericórdia, um certo pragmatismo. Ele admitiu que o Espírito de Cristo, ou Logos criador do mundo, tinha historicamente e ainda atualmente seu lugar no mundo e mesmo sua soberania dentro dessa estrutura dogmática. Se um pai disciplina seu filho corretamente, obviamente ele interfere em sua liberdade, especialmente no aqui e agora. Ele coloca limites na expressão voluntária do ser de seu filho. Forçando-o a assumir seu lugar como um membro socializado do mundo. Esse pai requer que todo o potencial infantil seja centralizado em um caminho individual. Ao estabelecer essas limitações para seu filho, ele pode ser considerado uma força destrutiva, agindo para substituir a pluralidade milagrosa da infância por uma realidade simples e limitada. Mas se o pai não tomar essa atitude, Permite que seu filho permaneça como Peter Pan, o eterno menino, rei dos meninos perdidos, governador da inexistente terra do nunca. Essa não é uma alternativa moralmente aceitável. O dogma da igreja foi enfraquecido pelo espírito da verdade fortemente desenvolvido pela própria igreja. Esse enfraquecimento culminou na morte de Deus. Mas a estrutura dogmática da igreja era uma estrutura disciplinar necessária. Um longo período de falta de liberdade, a adesão a uma estrutura interpretativa singular, é necessário para o desenvolvimento da mente livre. O dogma cristão forneceu essa falta de liberdade. Porém, o dogma está morto, pelo menos para a mente ocidental moderna. Ele pereceu muito tempo atrás juntamente com Deus. O que emergiu de seu cadáver, no entanto, e essa é uma questão de central importância, é algo ainda mais morto. Algo que nunca esteve vivo, mesmo no passado. O nihilismo, assim como uma suscetibilidade igualmente perigosa a ideias novas, totalitárias e utópicas. Foi após a morte de Deus que os grandes horrores coletivos do comunismo e do fascismo se espalharam, da forma que tanto Dostoiévski quanto Nietzsche previram. Nietzsche, de sua parte, postulou que os seres humanos individuais teriam de inventar os próprios valores após a morte de Deus. Porém, esse é o elemento do seu pensamento que aparenta ser o mais fraco psicologicamente falando. Não podemos inventar nossos próprios valores, porque não podemos meramente impor no que acreditarmos a nossas almas. Essa foi a grande descoberta de Jung, feita em grande parte por causa de seus intensos estudos sobre os problemas propostos por Nietzsche. Nós nos rebelamos contra nosso próprio totalitarismo, assim como contra do, o dos outros. Não posso simplesmente ordenar a mim mesmo a agir. Nem você pode. Posso dizer, vou parar de adiar as coisas. Mas não paro. Digo, vou comer corretamente. Mas não como. Digo, vou parar de beber. Mas não o faço. Não posso apenas me transformar na imagem construída pelo meu intelecto. Especialmente se esse intelecto estiver possuído por uma ideologia. Tem uma natureza, assim como você tem uma, assim como todos nós, e devemos descobri-la e lutar com ela antes de fazermos as pazes conosco. O que somos mais verdadeiramente? O que podemos mais verdadeiramente nos tornar sabendo quem de fato somos? Devemos chegar ao próprio fundamento das coisas antes que essas perguntas possam ser verdadeiramente respondidas. Dúvida para além do mero niilismo Trezentos anos antes de Nietzsche, o grande filósofo francês René Descartes iniciou uma missão intelectual para levar sua dúvida de destruir as coisas para chegar ao que era essencial a sério. Ver se ele conseguiria estabelecer ou descobrir uma única proposição que fosse impenetrável para seu ceticismo. Ele estava procurando a pedra fundamental sobre a qual o ser correto pudesse ser estabelecido. Descartes a descobriu até onde entendia no eu que pensa, o eu consciente. Conforme foi expresso em seu famoso ditado Cogito ergo sum Penso, logo existo. Porém, esse eu havia sido conceitualizado muito tempo antes. Milhares de anos atrás, o eu consciente era o olho que tudo vê de oros, o grande filho e Deus Sol egípcio, que renovou o Estado ao prestar atenção nele e confrontar sua corrupção inevitável. Antes disso, foi o Deus criador Marduk dos Mesopotâmios, cujo, cujos olhos circundavam sua cabeça e que proferia palavras mágicas que geravam o mundo. Durante o período cristão, o eu transformou-se no Logos, a palavra que profere ordem para o ser no princípio do tempo. Pode-se dizer que Descartes meramente secularizou o Logos, transformando-o mais explicitamente naquilo que. É consciente e pensa. Esse é o eu moderno, dizendo de forma simples. Mas o que é exatamente esse eu? Podemos entender até certo ponto seus horrores, se assim desejarmos, mas sua bondade permanece mais difícil de ser entendida. O eu é o grande ator do mal que caminhou pelo palco do ser na forma tanto dos nazistas quanto dos stalinistas, que produziu Auschwitz, Buchenwald, Dachau e a multiplicidade dos gulags soviéticos. E tudo isso deve ser considerado com uma seriedade terrível. Mas qual é o seu oposto? Qual é o bem que é a contraparte necessária a esse mal? Tornado mais corpóreo e compreensível por sua própria existência. E aqui podemos declarar com convicção e clareza que, mesmo o intelecto racional, essa faculdade tão amada por aqueles que desprezam a sabedoria tradicional, é, no mínimo, algo muito próximo e necessariamente similar ao Deus arquétipo que morre e ressuscita eternamente. O salvador da humanidade, o próprio Logos. O filósofo da ciência, Karl Popper, que certamente não é um místico, considerou o próprio ato de pensar como uma extensão lógica do processo darwiniano. Uma criatura que não consegue pensar deve exclusivamente personificar seu ser. Ela pode apenas colocar sua natureza em ação, concretamente. No aqui e agora. Ao fazer isso, se ela não conseguir manifestar em seu comportamento o que o ambiente exige, simplesmente morrerá. Porém, isso não é novidade quanto aos seres humanos. Nós conseguimos produzir representações abstratas de modos potenciais do ser. Conseguimos produzir uma ideia no teatro da imaginação. Conseguimos testá-la confrontando-a com nossas outras ideias. Com as ideias dos outros ou com o próprio mundo. Se ela for insuficiente, podemos dispensá-la. Podemos, na formulação de Popper, deixar nossas ideias morrerem em nosso lugar. Então, a parte essencial, criadora dessas ideias, pode continuar adiante, agora sem estar impedida por comparação pelo erro. A fé na parte de nós que continua através dessas mortes. É um pré-requisito para o próprio pensar. Entretanto, uma ideia não é a mesma coisa que um fato. Um fato é algo que está morto por si mesmo. Ele não tem consciência, força de vontade, motivação ou ação. Há bilhões de fatos mortos. A internet é um cemitério de fatos mortos. No entanto, uma ideia que se agarra em alguém está viva. Ela quer se expressar e viver no mundo. É por essa razão que os psicólogos profundos, sendo Freud e Jung os mais importantes entre eles, insistiram em que a psique humana era um campo de batalha das ideias. Uma ideia tem um objetivo, quer algo, postura uma estrutura de valor. Uma ideia acredita que aquilo que tem como objetivo é melhor do que aquilo que tem agora. Ela reduz o mundo a essas coisas que ajudam ou impedem sua concretização e reduz tudo, todo o restante à irrelevância. Uma ideia diferencia uma figura do seu fundo. Uma ideia é uma personalidade e não um fato. Quando se manifesta em uma pessoa. Ela possui uma forte tendência de tornar essa pessoa seu avatar, impelir essa pessoa a expressá-la. Às vezes, essa impulsividade, possessão é outra palavra, pode ser tão forte que a pessoa morre em vez de permitir que a ideia morra. Isso é, em termos gerais, uma má decisão, considerando-se que, geralmente, é apenas a ideia que precisa morrer e que a pessoa, com a ideia, pode parar de ser seu avatar. Mudar seus caminhos e continuar. Para usarmos uma conceitualização dramática dos nossos ancestrais, as convicções mais fundamentais devem morrer, ser sacrificadas, quando o relacionamento com Deus é rompido, quando a presença do sofrimento indevido e frequentemente intolerável, por exemplo, indica que algo tem que mudar. Isso é dizer nada menos que o futuro pode se tornar melhor se os sacrifícios adequados forem feitos no presente. Nenhum outro animal jamais descobriu isso, e levamos incontáveis centenas de milhares de anos para descobrir. Levamos ainda erros de observação e adoração de heróis e depois milênios de estudo para destilar essa ideia. Na forma de uma história. E então um vasto tempo adicional foi usado para avaliar essa história, incorporá-la, para que agora possamos simplesmente dizer: se você for disciplinado e privilegiar o futuro em detrimento do presente, você pode mudar a estrutura da realidade em seu favor. Mas qual é a melhor maneira de fazer isso? Em 1984, iniciei o mesmo percurso que Descartes. Não sabia que era o mesmo caminho, naquela época, e não me equiparo a Descartes, que é certamente considerado um dos grandes filósofos de todos os tempos. Mas eu estava verdadeiramente assolado pela dúvida. Eu tinha amadurecido demais em relação ao cristianismo superficial da minha juventude, no momento em que, em que entendi os fundamentos da teoria de Darwin. Depois disso, não conseguia distinguir entre os elementos básicos da crença no cristianismo e o wishful thinking, pensamento ilusório. O socialismo, que logo em seguida se tornou tão atraente para mim como uma alternativa, provou-se ser igualmente insubstancial. Com o tempo passei a entender, através do grande George Orwell, que muito desse pensamento encontrou sua motivação no ódio contra os ricos e bem-sucedidos, em vez de na consideração verdadeira pelos pobres. Além disso, os socialistas eram mais intrinsecamente capitalistas do que os próprios capitalistas. Eles também acreditavam firmemente no dinheiro. Eles pensavam que, se pessoas diferentes o tivessem, os problemas que afligiam a humanidade. Desapareceriam. Isso é simplesmente uma inverdade. Há muitos problemas que o dinheiro não resolve e outros que torna ainda piores. As pessoas ricas ainda se divorciam, alienam-se dos seus filhos, sofrem angústia existencial, desenvolvem, desenvolvem câncer e demência e morrem solitárias e não são amadas. Aos viciados que estão em recuperação, que são amaldiçoados com o dinheiro, torrando no todo em um frenesi de drogas e álcool. E o tédio tem um peso enorme nas pessoas que não têm o que fazer. Ao mesmo tempo, estava atormentado pelo fato da Guerra Fria. Fiquei obcecado, tinha pesadelos. Ela me levou ao deserto. Adentrando a longa noite da alma humana. Não conseguia entender como era possível que as duas grandes facções do mundo buscassem a destruição total uma da outra. Seria cada um desses sistemas tão arbitrário e corrupto quanto o outro? Seria uma mera questão de opinião? Seriam todas as estruturas de valor meramente uma roupagem do poder? Estariam todos loucos? O que exatamente aconteceu no século XX, afinal? Como pode ser possível dezenas de milhares morrerem sacrificados por novos dogmas, ideologias? Como foi que descobrimos algo pior, muito pior, do que a aristocracia e as crenças religiosas corruptas que o comunismo e o fascismo buscaram tão racionalmente suplantar? Ninguém havia respondido a essas questões, até onde eu saiba. Assim como Descartes, eu estava afligido pela dúvida. Busquei algo, qualquer coisa que pudesse considerar irrefutável. Queria uma rocha sobre a qual pudesse construir minha casa. Foi a dúvida que me levou a ela. Uma vez li a respeito de uma prática particularmente insidiosa em Auschwitz. Um guarda forçava um interno a carregar uma saca de 45 quilos de sal molhado de um lado do grande complexo para o outro e depois carregá-la de volta. Arbeit macht frei, dizia uma placa na entrada do campo. O trabalho o fará livre. E a liberdade era a morte. Carregar o sal era um ato inútil de tormento. Era uma obra de arte malévola. Isso me permitiu perceber claramente que algumas ações são erradas. Alexandre Solzhenitsin escreveu de maneira definitiva e profunda sobre os horrores do século XX, sobre as dezenas de milhões de pessoas que tiveram seus empregos, famílias, identidades e vidas arrancados de si. Em seu livro Arquipélago Gulag. Na segunda parte do segundo volume, ele discutiu os julgamentos de Nuremberg, considerado o evento mais significativo do século XX. Qual foi a conclusão desses julgamentos? Há algumas ações tão intrinsecamente terríveis que podem ir contra a própria natureza do ser humano. Isso é verdade tanto do ponto de vista essencial quanto do intercultural. Através do tempo e do espaço. Essas são más ações. Não há desculpa que justifique tomar parte delas. Desumanizar um companheiro humano, reduzi-lo ao status de parasita, torturar e abater sem nenhuma consideração pela inocência ou culpa individual, transformar a dor em uma forma de arte, isso é errado. Do que não consigo duvidar? Da realidade do sofrimento. Não há argumentos contra isso. Os nihilistas não podem diminuir seu valor com o ceticismo. Os totalitaristas não a podem banir. Os cínicos não podem fugir da sua realidade. O sofrimento é real. E infligi-lo engenhosamente no outro apenas pelo próprio sofrimento é errado. Isso se tornou a pedra fundamental da minha crença. Ao buscar nos recantos mais baixos já alcançados pelo pensamento e ação humanos, ao entender minha própria capacidade de agir como um guarda de prisão nazista, um administrador do arquipélago Gulag. Ou um torturador de crianças em algum porão compreende o que significa levar os pecados do mundo em si mesmo. Cada ser humano tem uma capacidade imensa para o mal. Cada ser humano entende a priori, talvez não o que seja bem, mas certamente o que não é. E se há algo que não é o bem, então há algo que é o bem. Se o pior pecado é torturar os outros simplesmente pelo sofrimento, então o bem é qualquer coisa diametralmente oposta a isso. O bem é qualquer coisa que impede tais ações de acontecer. o significado como o bem maior. Foi a partir disso que extraí minhas conclusões morais fundamentais. Mire alto, preste atenção, conserte o que puder consertar. Não seja arrogante com o próprio conhecimento, empenhe-se em ser humilde, porque o orgulho totalitário se manifesta na intolerância, opressão, tortura e morte. Torne-se consciente da própria insuficiência, de sua covardia, malevolência, ressentimento e ódio. Considere a parte sanguinária do próprio espírito antes de ousar acusar os outros e de tentar consertar a estrutura do mundo. Talvez a falha não esteja no mundo. Talvez ela esteja em você. Você falhou em acertar a meta. Você errou o alvo. Você está destituído da glória de Deus. Você pecou. E tudo isso é a sua contribuição para a insuficiência. E para o mal do mundo. E acima de tudo, não minta. Não minta sobre nada, nunca. A mentira leva ao inferno. Foram as mentiras grandes e pequenas dos estados nazistas e comunistas que produziram a morte de milhões de pessoas. Considere então. Que aliviar a dor e sofrimento desnecessários é um bem. Faça disso um axioma. Com o melhor das minhas habilidades, agirei de forma que alivie a dor e o sofrimento desnecessários. Agora você depositou um conjunto de pressuposições e ações voltadas à melhoria do ser no pináculo da hierarquia moral. Por quê? Porque conhecemos a alternativa. A alternativa foi o século XX. A alternativa estava tão próxima do inferno que nem vale a pena discutir a diferença. E o oposto do inferno é o céu. Depositar o alívio da dor e do sofrimento desnecessários no pináculo de sua hierarquia de valor é trabalhar para trazer o reino de Deus à terra. Ele é um Estado e a é uma mentalidade ao mesmo tempo. Jung observou que a construção de tal hierarquia moral era inevitável, embora permanecesse organizada precária e internamente de forma contraditória. Para Jung, qualquer coisa no topo da hierarquia de valor de um indivíduo seria, para todos os efeitos, o valor máximo daquela pessoa, o Deus daquela pessoa. Era o que a pessoa externalizava no que ela acreditava de forma mais profunda. Algo externalizado não é um fato nem mesmo um conjunto deles. Em vez disso, é uma personalidade, ou mais precisamente, uma escolha entre duas personalidades opostas. É o Sherlock Holmes ou Moriarty. É Batman ou Coringa. É Superman ou Lex Luthor. Professor Xavier ou Magneto. Thor. Ou Locke. É Abel ou Caim. E Cristo ou Satanás. Se trabalha para o enobrecimento do ser, para o estabelecimento do paraíso, então é Cristo. Se trabalha para a destruição do ser, para a geração e propagação de dor e sofrimento desnecessários, então é Satanás. Essa é a realidade arquetípica inescapável. Conveniência é seguir o impulso cego. É o ganho em curto prazo. Ela é estreita e egoísta. Ela mente para conseguir ir, adi ir adiante. Ela não leva nada em consideração. Ela é imatura e irresponsável. O significado é seu substituto amadurecido. O significado surge quando os impulsos são regulados, organizados e unificados. O significado surge a partir da interação entre as possibilidades do mundo e a estrutura de valor que opera dentro desse mundo. Se a estrutura de valor está orientada para o aprimoramento do ser, então o significado revelado será o sustento da vida. Ela fornecerá o antídoto para o caos e para o sofrimento. Ela tornará tudo melhor. Se agir corretamente, suas ações permitirão que você esteja psicologicamente integrado agora, amanhã e no futuro, ao mesmo tempo que beneficia a si mesmo, sua família e o mundo mais amplo ao seu redor. Tudo passará a fazer sentido e se alinhará ao longo de um único eixo. Tudo se encaixará. Isso produz o significado máximo. Esse passar a fazer sentido é um lugar no tempo e no espaço cuja existência podemos detectar com nossa habilidade de experimentar mais do que é revelado simplesmente no aqui e agora através dos nossos sentidos. Que são obviamente limitados em sua capacidade representacional de juntar as informações. O significado triunfa sobre a conveniência. O significado satisfaz todos os impulsos agora e sempre. É por isso que podemos detectá-lo. Se você decidir que não tem justificativa para o seu ressentimento contra o ser, apesar de sua injustiça e dor, Pode vir a perceber coisas que você poderia consertar para reduzir, mesmo que um pouquinho, o sofrimento e a dor desnecessária. Pode ser que você se pergunte: o que devo fazer hoje? Mas de um modo que queira dizer: como posso usar meu tempo para deixar as coisas melhores em vez de piores? Essas tarefas podem se anunciar como uma pilha de papéis não resolvidos a qual você queira dar atenção, como o quarto que poderia tornar um pouco que poderia se tornar um pouco mais acolhedor, ou a refeição que poderia ser um pouco mais saborosa e oferecida mais agradecidamente à sua família. Você pode descobrir que se cuidar dessas obrigações morais, tendo colocado tornar o mundo melhor no topo de sua hierarquia, você vai experimentar um significado cada vez mais profundo. Isso não é êxtase, não é felicidade. É algo muito mais parecido com uma expiação pelo fato criminoso do seu ser fraturado e danificado. É o pagamento da dívida que você tem pelo milagre insano e horrível da sua existência. É como você se lembra do Holocausto. É como você compensa a patologia da história. É a adoção da responsabilidade de ser um habitante em potencial do inferno. É a disposição de servir como um anjo do paraíso. Conveniência. Conveniência é esconder toda a sujeira debaixo do tapete. É cobrir com um pano o sangue que você acabou de derramar. É evitar a responsabilidade. E isso é covarde, superficial e errado. É errado porque a mera conveniência, multiplicada por muitas repetições, produz o um personagem de um demônio. É errado porque a conveniência meramente transfere a maldição que pesa sobre você para outra pessoa ou para o seu eu futuro. De uma maneira que tornará o seu futuro e o futuro geral pior em vez de melhor. Não há fé, nem coragem, nem sacrifício algum em se fazer o que é conveniente. Não há uma observação cuidadosa de que ações e pressuposições importam e de que o mundo é feito daquilo que importa. Ter significado em sua vida. É melhor do que ter aquilo que quer, porque talvez você nem saiba o que quer ou do que de fato necessita. O significado é algo que vai até você por conta própria. Você pode ajustar as precondições, pode seguir o significado quando ele se manifestar, mas você não consegue simplesmente o produzir como um ato da vontade. O significado traduz a ideia de que você está no lugar certo, na hora certa, adequadamente equilibrado entre a ordem e o caos, onde tudo se alinha da melhor forma possível naquele momento. O que é conveniente funciona apenas para o momento, é imediato, impulsivo e limitado. O que é significativo, por contraste, é a organização daquilo que, de outra maneira, Seria meramente conveniente em uma sinfonia do ser. O significado é o que Beethoven produziu, tão poderosamente que as palavras não conseguem expressar em sua ódia à alegria. Uma criação triunfante a partir do vazio, moldada em uma constância linda, em que cada instrumento toca a sua parte com as vozes disciplinadas reunindo tudo isso, perpassando a total amplitude da emoção humana, do desespero à euforia. A ódio à alegria é a sua nona sinfonia. O significado é o que se manifesta quando os vários níveis do ser se organizam e formam uma perfeita harmonia funcional. Do microcosmo atômico à célula, ao órgão, ao indivíduo, à sociedade e ao cosmos, para que a ação em cada nível facilite bela e perfeitamente a ação em todos os outros, de tal modo que o passado, o presente e o futuro sejam todos de uma vez redimidos e reconciliados. O significado. É o que surge linda e profundamente como um botão de rosa recém-formado, abrindo-se da inexistência à luz do sol e de Deus. O significado é o lotus que batalha para subir, passando pelas profundezas escuras do lago e atingindo a água sempre límpida, florescendo bem na superfície, revelando dentro de si mesmo. O Buda dourado, ele mesmo perfeitamente integrado, tal qual a revelação da vontade divina pôde se fazer manifesta em cada uma de suas palavras e gestos. O significado é aquele momento quando tudo o que existe fica alinhado em uma dança que tem um único propósito, a glorificação de uma realidade. Que não importa quão boa tenha repentinamente se tornado, pode ficar cada vez melhor e eternamente assim em direção ao futuro. O significado acontece quando a dança se torna tão intensa que todos os horrores do passado, todas as terríveis batalhas pelas quais toda a vida e toda a humanidade passaram até esse momento, tornam-se uma parte necessária e válida da tentativa cada vez mais bem-sucedida de construir algo verdadeiramente poderoso e do bem. O significado é o equilíbrio máximo entre, de um lado, o caos da transformação e da possibilidade, e, do outro, a disciplina da ordem incontaminada, cujo propósito é gerar a partir do caos uma ordem que será ainda mais imaculada e capaz de produzir um caos e uma ordem ainda mais produtivos e equilibrados. O significado é o caminho. A senda da vida mais abundante. O lugar em que você vive, quando é guiado pelo amor e fala a verdade. E quando nada do que você deseja ou poderia desejar será mais importante, busque o que é significativo, não o que é conveniente.